Mari Mari Pulamien Pul Compuche. My name is Amalia Cordova. I'm the co-director of the Mother Tongue Film Festival and Latino Digital Curator for New and Emerging Media at the Smithsonian Center for Folklife and Cultural Heritage. I want to first acknowledge that the Smithsonian is on traditional Piscataway territory, and we honor the relations of the Piscataway to this territory and to the territories west of the Chesapeake Bay. I'd like to welcome you to the 6th Mother Tongue Film Festival. Mother Tongue was founded in 2016 and opens on the United Nations International Mother Language Day, which is February 21st. The festival is an effort of Recovering Voices, a Smithsonian initiative involving the National Museum of Natural History, the Center for Folklife and Cultural Heritage, the National Museum of the American Indian, and the Asian Pacific American Center. We're grateful to the Smithsonian and to the non-Smithsonian partners for their support and extend many thanks to our sponsors. This program is presented as part of the 2021 Mother Tongue Film Festival, The Healing Power of Storytelling. And this festival takes place for the first time completely online. And as always, we highlight the confluence of cinematic and mother languages. Today, I'm very honored to be in conversation with Sofia Pinheiro, director of Tecoache, Being Imperfect. And she is joining us from Brazil. Bem-vinda. Our conversation will be in English and Portuguese and will be closed captioned in English. It is now my pleasure to welcome Sofia Pinheiro. Bom dia. Bom dia, Maria. Como foi o inglês? Conseguiu compreender tudo? Sim, mas algumas coisas me escapam, mas consegui compreender tudo, assim. Beleza, qualquer coisa você pergunta para mim, eu posso traduzir, ok? Tá. Uhum. Eu vou te apresentar agora. Sofia is a filmmaker, teacher, and anthropologist. She recently completed the postgraduate program in film and audiovisual media at the Universidade Federal Fluminense in Rio de Janeiro. She has a master in social anthropology and a background in graphic design. She's won awards for her visual and film work, which have been exhibited across Brazil and abroad. Her first mid-length film, Tecoache, Being Imperfect, was co-directed with filmmaker Patrícia Ferreira, who is one of the most engaged women among Brazil's indigenous filmmakers. Patrícia has limited connectivity and could not join us today, but we can share some of the links to other interviews of Patrícia. She's been participating widely across film festivals internationally, and was recently featured at the Berlinale's Expanded Exhibition Forum in the 2020 version of the Berlinale. Sofia, querida, thank you for joining us today. We're really pleased to have you. Just to introduce, you want to say just hello to your audience first, and you can speak in Portuguese or in English, either way. Okay, eu vou falar em português. Valeu. Eu me sinto mais à vontade. É, se você também não entender alguma coisa, você me diz, que eu posso repetir ou tentar falar, enfim. É muito bom, maravilhoso estar fazendo parte do festival. O convite também, para a gente integrar a mostra. Felizmente, Patrícia, como a Amália disse, não pode estar presente agora, porque está com uma conexão muito difícil. Agora, inclusive, ela está numa aldeia na Argentina, uma conexão mais difícil ainda, mas logo, logo está voltando. E é muito legal, assim, fazer parte de um festival de língua materna, de histórias, e a gente poder, nessa conversa mesmo, né, Amália, conversar e tentar se entender em umas traduções, numa linguagem diferente. Eu acho que isso torna uma pulsão muito grande de vida, né? Ainda mais nesse momento, nesse contexto histórico que a gente vive. Muito importante essas conexões, essa abertura para o festival. Eu poder estar falando aqui em português. Já houveram momentos em que eu e Patrícia, a gente perdeu algumas coisas em relação ao nosso filme, de editais também, porque a gente não falava e não escrevia muito bem, assim, em inglês. Então, eu acho que ela também ficaria muito contente dessa abertura e do carinho, enfim, do festival. Mas ela vai estar na mesa, né? Uma mesa que a gente vai conversar juntas. Essa. So Sofia says it's wonderful to be a part of this festival and thanks us for the invitation.
She acknowledges Patricia is not present. She's got, kind of, like I said, limited connectivity from the village in Argentina where she is, and she's completing more work with her collective, and she'll be kind of on the road coming back soon. It's great to be a part of Mother Tongue, of the storytelling, and to put ourselves into conversation across different languages, particularly, she says, at this historical moment when connection is so important, so very important. So to connect through this festival, to have these conversations, and for her to even be able to be speaking in Portuguese, you know, a lot can be lost, for example, in translation, and because of the limitation of English as well. So Patricia, hopefully, will be able to join us for a Women Directors Roundtable in the near future. Sophia, you just... Squarely as a filmmaker, a director, you have a very solid academic background, very different from Patricia's. Mm-hmm. How did you and Patricia first meet and then develop the idea for the film? Vocês têm uma aproximação muito diferente da experiência da vida, você tem mais uma formação acadêmica, então mm-hmm. a gente se encontrou e como acordaram fazer o filme. Sim. Essa é uma pergunta que dá início a tudo. Né, assim, eu sou do interior do Brasil, de um estado chamado Goiás. A Patrícia mora no Rio Grande do Sul, que é no sul do Brasil, então a gente está em distâncias mais de quase 2.000 quilômetros de distância. E temos trajetórias de vida diferentes, né, sociais, culturais, raciais também, mas eu sempre tive na minha vida, na minha infância, desde o início, uma aproximação com as questões indígenas, com a cultura indígena dos povos brasileiros, né? Minha mãe é antropóloga, uhum. Então, em casa, os desenhos, né, os livros, sempre me levaram muito para esse lugar. De um retorno ao que as raízes, né? Digamos assim, do Brasil e da racialidade brasileira. E eu dava aula na Intercultural Indígena da Universidade Federal de Goiás, onde eu fiz graduação. A Intercultural Indígena é uma licenciatura só para indígenas, né? Uhum. E eu dava aula de cinema, arte e pintura para esses futuros professores, né? Dentro da universidade. E aí, dentro desse processo, eu me questionei e fiquei com algumas inquietações. A primeira delas foi que, dentro mesmo das próprias alunos e alunas, eram muito poucas mulheres, né? E isso foi em 2014, 2013. Eu já dava aula desde 2011 nesse curso indígena. E a partir dessa inquietação, eu comecei a pesquisar e a tentar conhecer mais mulheres indígenas ligadas às artes, né? Cinema, desenho, pintura, que são coisas que também me geravam afinidade, né? Eu sou formada em artes visuais, assim. Acho que antes de ser cineasta e pesquisadora e professora, eu me considero uma desenhista, assim. Então, e foi nesse momento que eu entrei no site do Vídeo nas Aldeias, que é uma importante ONG, né? Uma contribuição fortíssima, não só no Brasil, na América Latina, de pensamento, oficina e de realização de filmes, né, com etnias indígenas aqui no Brasil. E eu vi que existiam 38 pessoas indígenas dentro do corpo do Vídeo nas Aldeias, né, como coletivo, e só tinham 3 mulheres. Então isso me inquietou e parecia que eu também já sabia um pouco a resposta do porquê existiam poucas mulheres, assim, fazendo as oficinas, né, produzindo filmes. E aí, dentro dessas 3 mulheres, tinha a Patrícia,
E eu lembro que eu quis conhecer ela um pouco mais e pesquisei nas redes sociais e achei ela no Facebook para acompanhar, né, para ver, conhecer melhor mesmo o trabalho, estar de perto, enfim. E aí eu quis fazer o mestrado na antropologia sobre o trabalho dela e de outras mulheres indígenas também, para justamente, formalizar essa minha inquietação, né? Tentar de fato compreender quais aspectos históricos, políticos, culturais deixavam com que talvez essas mulheres não produzissem tantos filmes, artes visuais e tudo mais. E aí foi que no meu mestrado, então, eu acabei fazendo objetivamente só com a pátria, porque já era muita coisa, né? E a gente se conheceu. Eu fui para Coendju, que é onde ela mora, lá no Rio Grande do Sul. Ficamos lá um tempo. Fui para a aldeia várias vezes, fiz diversos trabalhos de campo. E como a gente morava muito longe, eu propus a ela que nós trocássemos videocartas, ou seja, vídeos, né, e áudios e fotos, para a gente ir se conhecendo e entendendo também, porque não dava para eu ficar muito tempo na aldeia, eu ficava de 2 meses, 3 meses, mas era limitado pela distância, né? O Brasil é muito grande. Então a gente começou a trocar esses depoimentos, esses vídeos, aprovamos um projeto, e foi quando a gente estava lá na aldeia dela em Coendju, que o filme de fato se concretizou. Assim, a gente fez algumas, porque a gente não tinha um roteiro, né? Nós tivemos temas. Então, alguns temas que a gente não conseguiu fazer e tratar à distância, a gente fez juntas. Principalmente os temas ligados à sexualidade, temas ligados à maternidade, temas ligados a nós mesmas, né? Como pessoas diferentes, mas também iguais. Eu acho que Tecuat diz muito sobre isso, né? Being perfect, né? Ser imperfeita, é compreender todas essas complexidades, não só de ser uma pessoa, né, humana, mas de ser uma mulher em todo o contexto, e de ser uma mulher indígena, de ser uma mulher branca, e todas as matizes, né, que tem. Todas as notas que tem entre essas duas categorias, digamos, né, de diferenças. Então tem muita coisa no meio delas que são fluidas, né? Que se movem assim. Então foi um encontro muito bonito. A gente brinca que é um encontro da água do mar com a água do rio, né? Água doce com água salgada. E no início, Patrícia achou um pouco estranho isso de videocartas, assim, ela até conta, e ficou, ah, por que que você quer fazer um filme comigo? Por que você quer fazer uma pesquisa sobre o meu trabalho? Nada a ver. Ficava meio ressabiada, assim, com razão. Eu ficava um pouco com o pé atrás, né? Deu para entender em português? Tá bem. E assim nós fizemos o Tecuartã. Ele é um filme feito de 2015 a 2018, com pouco material de arquivo, e quer dizer, com pouco material filmado, né? Ele deve ter 3 a 4 horas de material bruto filmado, e fizemos a montagem juntas em Olinda com a Tatiana Soares de Almeida, que trabalha no Vídeo nas Aldeias, e que é uma companheira também de longa data da Patrícia, de trabalho, né? Acho que a Amália conheceu a Tatiana, a Tita. E esse olhar de Tita também foi importantíssimo para o nosso processo, né? Porque ela fez a mágica acontecer, né? Ela fez o filme acontecer por uma montagem incrível. E acho que é isso. Não sei, acho que eu falei muito, né? Talvez. Já abordou todas as perguntas que eu tinha. She's like, did I talk too much? And I said, well, you answered the three questions I actually had. So the question that I'm going to reiterate was, how did she first meet Patricia and how did the film, take shape?
And she says, well, that is a question that really kicks everything off. I'm from the interior of Brazil, from Goiás. And Patricia is from Rio Grande do Sul, which is way down in the south, closer to Argentina. So we're actually very distant. It's more than 2,000 kilometers that separates us. And we also come from different trajectories, cultural, social, and racial. But I grew up in a family that had a lot of contact with indigenous peoples of Brazil. My mom's an anthropologist, so at home we were exposed to a lot of the art, the designs, and the books, which led me to a kind of return to the roots of Brazil and to Brazilian racial formation processes. I was teaching also at the Intercultural University of the Federal University of Goiás. I'm going to make a parenthesis here and say that like Goiás is in central Brazil and is near huge indigenous reserves. So it's not surprising to me that she has this influence in her life from a young age. So she had studied there, and there is a BA in this university that is only for indigenous peoples, for the teachers, future indigenous teachers. And she taught there. She taught film and art and painting for these future teachers. So in that process, of course, she came upon a lot of questions and interrogated herself. One of these questions was that within the student body of these future professors, there were very few women. She was teaching there from 2011 onward, and she noted this around 2013 and 14. And from these questions, she started her own research and reaching out distinctly to more women involved in art, in visual art in particular, because she says that she considers herself first and foremost a diseñista, which is kind of a designer artist. And that's when she came across the site, the website of Video Nas Aldeas, this nonprofit organization based in Brazil that's had a huge influence in indigenous training of indigenous filmmakers, and whose influence has been felt not just across Brazil, but across all of Latin America. I would also add that it's an exemplary project of media training in communities. So that's how she kind of became interested first in the indigenous filmmaking in Brazil. And when she looked at the Video Nas Aldeas website, she saw that of the 38 members involved in the Video Nas Aldeas project who were from indigenous communities, only 3 of them were women. And she sensed why. You know, she could imagine the workshop context, the limited translation may be available for women, you know, the limited speaking of Portuguese, I would say. And that's how she met Patricia. She wanted to, you know, she met her at a festival, I believe. But also she wanted to, you know, follow her process, get to know her a little bit better. So she reached out to her through social media. And then as she was doing her master's work in anthropology, she took this really to heart and focused her master's work just on Patricia's experience. And that was the way she channeled her concern about the bigger topic of less women being present, and examined the historical, political, and cultural factors that don't allow for women to produce more films in Brazil, indigenous women. So she focused her master's project on Patricia, met her, traveled to Rio Grande do Sul, you know, carried out field work. But because they live so far away, Sofia proposed, and this was my second question about video letters. She proposed, well, why don't we record video letters for each other, or audio, so that we can get to know each other. The maximum she could stay with Patricia in her village were 2 or 3 months at a time. So it was very limited, and Brazil is actually huge. So this was the proposal to start this exchange through these video letters, and she was able to garner some funding to support this project. So in her village, on one of the shoots, on one of these fieldwork visits, this is where the film actually took shape. She says that they worked without a script, but with a list of topics. And that was another one of my questions about what the process was like. I could imagine that it was an unscripted piece, and I'm not surprised at all. This is not uncommon in indigenous filmmaking projects that just have a different form of emergence. So there were some topics that they were able to comfortably exchange their own video recordings about, but then there were topics that were easier to take on in person, right? One of these being sexuality, or topics of maternity, and then overarchingly just our lives, ourselves as people, as different people, but as equals also.
and around this notion, which I love and gives the title to the film, of being imperfect and all the complexities around being women, just being human, around being a woman, around being an Indigenous woman, around being a non-Indigenous woman, and all the nuances and the spectrum of between all these apparent extremes. So it's a very fluid process and exploration, and it's consistently in movement. And this is where she raises the allegory, and she says it's a beautiful encounter. It's like the sweet waters of a river meeting the salty waters of the ocean. It's a very deep metaphor for this encounter. And Patricia honestly found it a bit odd to be recording these video letters. She's been making films for 15 years, but had not actually worked in the format of video letters. And in an article that they co-wrote together, I read that, you know, Sophia showed her a few video letters from around the world just to get a sense of the notion of video letter. But Patricia was questioning back and saying, well, why do you want to make a film about me? And she was a little bit off put. But the film spans a long period, even though it's actually only, the source material is only 3 or 4 hours of footage. They shot between 2015 and 2018, which generated a bit of an archive. So it has materials from these different periods, and they co-edited this together in Olinda in Northeast Brazil at the central offices of Video Nas Aldeas and with the Video Nas Aldeas staff. And they were lucky enough to work with Tita, who is a longtime collaborator of Video Nas Aldeas and who we've had a chance of also presenting her work here in Washington, D.C. a few years ago. And so her vision, you know, also her being a woman and an incredible editor, really helped put together this film and breathe life into it and made the film happen. That's great. So I want to just mention that a few of these ideas are in an article that's available in English called The Image as a Weapon. And she talks about the image being a weapon. They both talk about it, but also multiple weapons. So can you share a few notions about self-representation and what is at stake through the image, and what are these creative uses of journaling, like how you take anthropological techniques and put them into film? Então, minha pergunta é, como fala no ensaio, brevemente se pode descrever como é que a imagem é uma arma ou múltiplas armas, né, e para a autorrepresentação, e que está... que está em jogo, que está em risco com essa autorrepresentação, não? Ah, e finalmente também um pouco também que como você pegou das técnicas ou metodologias antropológicas, mas virou de algum jeito para o filme? Eu acho que dos processos antropológicos que nós usamos, sem dúvida, teve trabalho de campo, né? Método etnográfico, coetaneidade, se colocar no tempo uma da outra, que eu acho que a antropologia ajuda a reverberar essa noção de que os tempos são diferentes, né? E que é possível haver relação dentro da diferença, assim. Mesmo... Bom. Mesmo com todo o legado também antropológico de colonização, eu acho que a antropologia é são estudos, né? Que permitem com que a gente tenha mais deslocamento, né? Um deslocamento entre o que eu sou, com o que eu posso ser, e o que a outra pessoa, enfim, também é. A gente consegue se movimentar dentro de um espaço muito grande, assim, né? Mas, ao mesmo tempo, é muito difícil, como também está explícito no filme, né? Devido a essas questões também muito... Da colonização, da antropologia, da forma como a representação de vários
povos indígenas, não só no Brasil, né? Como seres selvagens, não civilizados, e das mulheres, né? Como ora castas e submissas, ora como representações de corpos que são sexualizados, né? Sensualizados, enfim. Então eu estava sempre num dilema muito grande em como talvez eu pudesse, em algum limite, estar reproduzindo alguma dessas representações, porque, como a gente falou, quando você perguntou na pergunta anterior, existem as diferenças ainda, né? Claro, existem várias diferenças sociais, culturais e bom, mas acabou que nesse processo todo da realização do filme, a gente conseguiu criar uma relação de afeto e de amizade que continua até hoje e em vários outros projetos que nós temos. Muito porque a gente tenha entendido esses processos antropológicos mesmo de entrar e respeitar o tempo uma da outra, né? E deixar evidente também os conflitos, né? As dificuldades, conflitos das próprias relações, as dificuldades, né, que são do processo não só de fazer filme, né, do tempo que se tem que ter uma produção, tem que ter um filme, tem que ter um produto final, digamos assim, né? E no caso, o tempo Guarani cosmológico é outro, é um cinema muito de espera, né? Tem que se esperar quando a personagem está inspirada, precisa esperar se vai ter um tempo bom para filmar, assim. E esse é um tempo que, de fato, né, a produção cinematográfica às vezes é muito impaciente, assim, digamos, né? Porque precisa-se de ter um produto, ainda mais quando a gente fala na indústria cinematográfica, né, onde o tempo é dinheiro de fato. Então você precisa de sets de grandes estruturas para se filmar, porque qualquer diária, né, qualquer hora conta. Então acho que é uma outra lógica de produção também nesse sentido, e de estar filmando junto também com comunidades indígenas, com mulheres indígenas nesse sentido. E eu não me lembro muito bem da sua outra Não, pergunta. Acho que é isso, né? sim. So I asked maybe three questions in one, but basically to hone in on the final question, which was on how you subvert or take anthropological processes and flip them in this kind of experimental work. She says that of the anthropological methodologies and processes, undeniably fieldwork and ethnography are important ones, but they're located within the temporality of the West. And so this allows us to recalibrate our notion of time with this experience, with recognizing that the temporality can be different in the community. So it's possible to be here and witness and acknowledge that difference. There's certainly a colonial legacy of anthropology that has to be addressed, but the discipline allows us to have a sort of internal displacement of the self, to move within oneself and consider and scale it to a larger space, but it's challenging. So to live out and discuss and address all the coloniality of anthropology, the mode of representation historically of indigenous peoples, right? Not just in Brazil, but overarchingly, always classified or reproduced as quote unquote non-civilized, quote unquote savage. And especially when it comes to the representation of women who get cast as
very submissive or are represented as bodies that are highly sexualized. So I was always ambivalent and in a dilemma of how to set those limits for myself and not repeat any of those tropes. It was a constant battle of questioning. And yes, there are various differences between us, social, cultural, and so on. But in the end of this process, I feel like we created a relationship that persists and of real affect, of real friendship, and we've moved on to also create other projects. Because we went through something, we understood that we had to respect each other's time and acknowledge the conflicts, the difficulties, and of the relationships, not just as a filmmaking process, but of our own temporalities. This is a final project that comes out of in a moment where there's a real big acknowledgement of Guarani cinema, and there is a lot of waiting for the right time to shoot when working with Guarani. There's a lot of like expectation and patience that you need to know when it's okay, right, to record. And this can translate in the Western world, I would say, in a certain impatience that we might have, because in filmmaking in particular, time is really money. Any delay has a cost. It's very patent. So this is a whole other logic that we have to take into the production when shooting with Indigenous communities. And I think that's a lovely point, because it's something that I feel the films of Mother Tongue are exploring, that other logic. Mother Tongue doesn't just have Indigenous films, and this is why I thought this was a very interesting collaboration and a really unheard and unseen moments of intimacy, right? There's a lot of handheld camera. And I love what you say in your article about putting your voices in relation to each other. I feel like this was really achieved in the film. And just to kind of wrap up a little bit, what would you say that has changed you? How do you take all this experience, how do you take it into your future teaching? A pergunta é que vocês falam no artigo que vocês põem suas vozes em relação, né? E acho que isso foi uma coisa que aconteceu no filme, de verdade. E que você disse que mudou alguma coisa em você. Então, se pode compartilhar como é que você acha que essa mudança, qual é essa mudança? E também como levantam essa experiência muito pessoal lá de volta na aula para ensino? Uau, é difícil, vai ser não chorar, não se emocionar, porque hoje mesmo eu e Patrícia, a gente conversou bastante por telefone, a gente conversa sempre. E como falei, tem outros trabalhos que a gente faz junto, não só trabalho, né? Existe uma relação muito grande de amizade, e nós temos o mesmo sobrenome, e ela ter de fato me adotado como uma irmã mais nova. Então particularmente como pessoa, né, como mulher, como ser, como eu acho que a pátria me ensina sempre muitas coisas em relação a justamente essa outra lógica, né? Nós já tivemos algumas conversas sobre individualidade dentro da comunidade, dentro da branquitude, né, de ser branco, assim, a questão da autoria também, já conversamos várias vezes. Recentemente ela me chamou a atenção sobre uma foto que não tinha saído do Tequatchã com o nome do Tequatchã, e eu falei, ah, mas podia ter colocado, enfim, ela, ah, mas por que tem que ter o nome de tudo? Sabe, por que sempre vocês querem autoria, colocar o crédito, autoria? Ah, mas é importante, porque faz parte do registro. Ah, mas também, tudo bem se não tiver, né? E então são coisas que sempre me confrontam em relação a que, de fato, mundo que estamos vivendo e estamos cada dia construindo, né? E acho que eu volto isso
como professora, como pesquisadora, mas como professora também, para instigar num pensamento visual que de fato mostre como um espelho para nós, né, como sociedade ocidental, não indígena, como a gente. O que que a gente pode aprender com esses cinemas indígenas, né? E também o que mostra o sintoma da doença, né? Alguns sintomas da grande doença que a gente tem atualmente no mundo como um todo. Não estou falando de coronavírus, mas de uma doença destrutiva, né? Onde a gente está acabando com a nossa casa, acabando com o bem viver, né? De várias pessoas, várias populações, e é tudo ao mesmo tempo de complexo, porque o neoliberalismo, o capitalismo, ele também faz uma cooptação, né, dessas pautas, né, a pauta da negritude, a pauta dos indígenas, das mulheres, do feminismo. Então, são armadilhas criadas e que se talvez a Patrícia diria que se a gente não tivesse alinhado mesmo nossa mente, nosso coração, a gente não conseguisse perceber quando caímos nessas armadilhas, né? E eu mesmo várias vezes caio nessas armadilhas, como no caso dessa imagem, enfim, que eu dei o exemplo, que ela me chamou a atenção. Então, acho que é isso. Como pessoa, foi uma virada ontológica dentro da minha vida. Uma aventura existencial sem volta. E como professora, artista, é um, digamos que, e eu não estou essencializando ou colocando como fetiche, mas é algo que me ajuda a enxergar tudo com outros olhos. So regarding my question on how this has changed her and how she takes this new vision into the classroom, she's like, wow, that's a tough question and it's going to be hard not to cry. I am always exchanging and talking on the phone with Patricia. As I mentioned, we have other collaborations happening in the course of our friendship. We have a same nickname. She's adopted me into her family in a way. So personally, as a human being, I would say that Patricia is constantly teaching me, and she teaches me so much about this other logic. We have long conversations about individuality, whiteness, authority. For instance, I was trying to get the name of somebody to credit their photography in the film, and she was like, why do you have to name everything? What is it about this exhaustiveness of everything? And Sophia trying to explain that, you know, we want to give credit where credit is due. I guess one would say that Patricia is appealing to the right to opacity, as Glissant would say. So basically, Patricia makes Sophia question herself and unsettle her world anew all the time. And that makes it a reconstructive process happening all the time. So as a teacher and a researcher, but particularly as a teacher, she comes back into the classroom and tries to instigate critical visual thinking to rethink ourselves as societies, as non-Indigenous societies, as Indigenous societies, and prompt the idea of, you know, what can people learn from Indigenous cinemas? And I like how she pluralized that because they are distinct. And what we see in the works or coming through these works and conversations are symptoms of a larger illness of the world. We're destroying our own home, our own sense of wellness or good living or buen vivir, you know, living well, a notion that's a philosophy of life of Indigenous communities in South America. And that neoliberalism co-opts also, you know, some of the cultural aspects of Indigenous thought also, and even feminisms. But as Patricia would say, there has to be this alignment between the heart and the mind. And sometimes we don't realize it when we're losing that alignment. But in a way, she's always catching me and she's calling me out, and I'm grateful for that.
So it's been somewhat of an existential journey, I would say, and there's no return, no going back. It's a condition of constant learning as a person and as an artist, and it really helps me see with other eyes. Tá bom. Ok. Se não tem alguma coisa que quer falar finalmente, a palavra final, que eu tenho o texto para fechar. I'm asking her if she wants to have any kind of closing remarks or final word. Não estou te ouvindo. Desculpa, tá bom. Acho que não, é só agradecer infinitamente vocês, você, Amália, pela acolhida mesmo, e estou muito ansiosa, Patrícia também, pelo nosso encontro em breve. Espero que o pessoal assista ao nosso filme, que goste e que também sinta tocado. Muito obrigada. Obrigada. So Sophia says thank you all, and thanks the team, thanks me, and that she and Patricia are very much looking forward to our next conversation. She asks you all to enjoy the film and to hopefully be touched by it. Eu fui muito tocada por ela, eu adorei. So thank you, Sophia. Patricia também, obrigada, você não está aqui, mas quero agradecer também a você. I want to thank Patricia also, even though she's not here right now. It's been a wonderful conversation, and I really also look forward to having you join our Women's Filmmaker Roundtable. If you're new to the Mother Tongue Film Festival, please visit mothertongue.si.edu to learn more about our featured films and our upcoming events. We also welcome your feedback. You can reach out to us through our social media channels. Thank you for joining us. Stay safe. Até mais.